as bobinas vem do Rio de Janeiro, CSN, sentido Porto de Santos. Pode passar à vontade. É, pessoal, o baiano, né? O canal Dicas do Baiano. Nem reconheci ele aí, que a gente me reconheceu. Tá com o pau de selfie dele ali, ó. É o gimbal, né? Ele tá com o gimbal dele aí. Canal Dicas do Baiano. Tá filmando ali, ó. Ah, sim. É, sim, é plus. É. Ah, pessoal, o baiano é logo cedo aqui, ó. Tá de pé já. É nóis, é nóis. Vai entrevistar o povo agora aí. Acompanha o canal do nosso irmão. Olha lá. Ah, pessoal. Você fez cirurgia? É. Fez cirurgia? Sim. É? Duas. Ah, duas? Ah, tá melhor? Ah, é, né? Devagarzinho, né? Baiano. Ele mora aqui no bairro da Roseira Velha. Ele disse que ia entrevistar pessoas, quero ver mesmo.
Ele tá atrás da placa aí, ó, o baiano, ó. Essa placa no meio da tela. Cavalo do meu cunhado ali, ó. Quer ver? O cunhado tem um cavalo aqui, quer ver? Olha onde tá essa torre aí, ó, no meio, ó. Olha o cavalo mexendo o rabo aí. Isso aí é do meu cunhado, ó. Tem dois, né? O outro tá bem mais no cantinho. Não sei se vai dar pra vocês captar na imagem. Mas tem dois, é bem no meio da tela. O rapaz passou de bicicleta laranja, camisa laranja. Tem esse Myers, é um cavalo aí. E o outro também, acho que tá de frente pra lá. Isso não dá pra ver muito, ó. São dois cavalos aí, do meu cunhado. Olha o baiano ali, ó. Olha o pau de selfie dele ali, ó. O gimbal que a gente fala, né? Olha o baiano aí, ó.